stands alone. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Meligi. Estou aqui para ajudar vocês nas questões e coesões de humanas do Enem. Bom, a gente está no Enem de 2013, primeira aplicação, caderno azul. Bom, gente, a gente vai corrigir agora a questão número 5. Ela é muito interessante, uma questão de história. Ela fala sobre a carta de Pero Vaz de Caminha. Vamos ver aqui. É interessante, tem até uma questão no Enem passado geralmente sobre isso. Acho que eles fundaram nessa ideia, mas essa daqui é bem diferente e tá falando sobre os índios também. Vamos ver aqui, ó. De ponta em ponta é tudo praia palma, muito chã e muito formosa. Pelo sertão nos apareceu vista do mar, muito grande, porque a estender os olhos não podíamos ver senão terra com arvoredos, que nos parecia muito longa naquela até agora. Não podemos saber que haja ouro, nem prata, nem coisa alguma de metal ou ferro, nem lo vimos. Porém, a terra em si é de muitos bons ares. Porém, o melhor fruto que dela se pode tirar, me parece que será salvar essa gente. História moderna através de textos, ou seja, está falando aqui do olhar colonizador, que foi, no caso, a primeira como podemos dizer, aparição, né, dos índios, né, primeiro contato que eles tiveram ao verem os índios aqui no Brasil. Então tá, a carta de Pero Vaz de Caminhas permite entender o projeto colonizador para a nova terra. Nesse trecho, o relato enfatiza o seguinte objetivo. Qual seria o objetivo dele? Estamos falando do Pero Vaz de Caminhas. E é também sobre os índios essa questão. A. Valorizar a catequese a ser realizada sobre os povos nativos. B. Descrever a cultura local. Na verdade, a gente é a letra A. Mas olha só as outras, por que que não é? B. Descrever a cultura local para enaltecer a prosperidade portuguesa. Na verdade, ele está descrevendo, mas não está exaltando a cultura portuguesa, especificamente deixando claro isso. C. Nem transmitir o conhecimento dos indígenas sobre o potencial econômico existentes. Até porque transmitir conhecimento dos indígenas, não. Aqui, D. Realçar a pobreza dos habitantes, sim, nativos, para demarcar a superioridade europeia, também não. Você poderia ficar em dúvida entre a ou a D, mas também não. Justamente por uma parte aqui que eu vou falar para vocês. Ó, também não é a letra E. Criticar o modo de vida dos povos autóctones para evidenciar a ausência de trabalho, também não. Né? Não estamos falando nem sobre esse modo de vida de trabalho. Olha só, gente, por que que é letra A? Principalmente justo nessa parte aqui, que ele frisa muito, ó. Fruto que dela se pode tirar, me parece que será salvar esta gente. Simplesmente por isso, aqui ele deixa claro que a letra A, valorizar a catequese a ser realizada sobre os povos nativos, pelo fato dele expressar um olhar assim, porém o melhor fruto é salvar essas almas, salvar. No caso, salvar que seria, sim, implantar, no caso, a catequização desses povos e dos indígenas, certinho? Então, seria a letra A. Bom, galerinha, espero que tenha esclarecido. Curtam e compartilhem e se inscrevam no canal que vai estar ajudando bastante na divulgação. Te vejo na próxima questão. Beijinhos e tchau, tchau!